descendo o trem aqui, né? E a velha Jerusalém fica ali naqueles muros ali na frente ali, tá? Vamos até lá para conhecê-la. Aqui nesse momento tem muito policiamento, né? Por causa dos conflitos que está tendo, mas está bem seguro, assim, sabe? Não passei nenhum tipo de receio aqui, não. Tá? Então esses muros aqui, ó, é a velha Jerusalém. Aqui está. Então vamos lá para conhecer. É, estamos aqui, olha só que beleza. Dá uma olhada. Esses muros aqui já é a cidade velha de Jerusalém, né? Do tempo de Jesus ainda. É muito grande, se anda bastante ali. E tem um pessoal que ainda mora aqui na cidade mesmo, né? Tem moradores comuns aqui, mas é tudo muito bonito, tudo lá. Você, quando você entra na cidade, parece que você voltou há 2000 anos atrás, né? É muito legal. Olha aqui, estou entrando pelo portão aqui, que é o Jaffa Gate, né? Que é esse portão que está lá à frente aqui. Vai ser a nossa entrada para a cidade velha de Jerusalém, tá? Lá tem bastante vielas, que vocês vão ver, que a gente vai percorrer ali. E é muito bacana. Ok, agora chegamos ao portão, né? Que havia comentado este. Agora realmente vamos estar entrando dentro da cidade velha de Jerusalém. Olha só. Os muros ainda intactos, né? Muita história aqui. Tá bem tranquilo, ó. Não tem quase ninguém. Ó, tem muitas ruas aqui.
nesse prédio ali tem um centro de informação para o pessoal do cristianismo católico, né? Olá. Olá. Brasil. Tudo. Aqui vamos aqui, ó, seguindo em frente aqui, vai dar lá na igreja, né, no Santo Sepulcro, né? E é onde a gente vai lá para conhecer, tá? É tudo bem informativo aqui, apesar desses becos assim, você consegue se virar sem nenhum problema, tá? Se alguém entendeu, me diga aí, tá? Que eu não entendi nada aqui. Aqui é bem comum, tá, o pessoal tá andando de patinete, né? Os patinetes eletrônicos, elétricos, aliás, você pode alugar, né, com facilidade. E é muito bom para se locomover por aqui, né? Ó, se vocês quiserem se hospedar aqui, tem hostel aqui, tá? Para mochileiros e tudo mais, você fica dentro da cidade velha de Jerusalém. É uma experiência nova, né? Para quem gosta, pode ser bem legal. Hoje está bem vazio aqui. Confesso que ontem, eu estive aqui ontem e estava mais movimentado, né? E tem muita coisa fechada aqui hoje.